Chegou o momento para alegrar ainda mais a sua sexta-feira. É hora de música ao vivo aqui no Manhã Total. E eu tenho o prazer de receber este artista que nasceu em Itumbiara e tem mais de 35 anos de estrada. É com muito carinho que eu recebo o cantor Clayton Porfírio. Seja bem-vindo. Ali no Carrom, Gustavo Piretti. Um prazer também. Bom dia. Tranquilo. Fazia tempo que eu tinha feito o convite, agora deu certo, hein? Bom demais ter você aqui com a gente, Clayton. Prazer é meu, né? Tá aqui nessa galera de casa aí, um abração. E são 35 anos de Então, 35 história. é muito tempo. Me conta Gente, uma coisa. 35, mas eu comecei a cantar com 1 ano, viu? Tá bom? Pra não denunciar a idade. 35 anos de carreira, mas eu comecei com 1 ano. Tá justificado. É. Como que é a sua relação com a música? Como tudo começou? Eu acho que minha história, eu acho que é a história de todo músico. Começa sem grandes pretensões e a coisa vai acontecendo, né? Família de músicos? Não tem ninguém na família músico, não. O que te motivou a profissionalizar? É justamente isso aí que eu te falei, é o acaso mesmo, não tem... As coisas foram acontecendo naturalmente. Formou dupla, banda? Banda, né? Eu já comecei em Uberlândia e cheguei em 86. Olha só, quanto tempo, hein? É, aqui em Uberlândia. Terras mineiras. É. E aí entrei no cenário musical da cidade, Não né? parou mais. E não parei mais. Ele canta em barzinho, gente. Canta em canto. Eu tenho o prazer de ouvi-lo quase toda sexta-feira. Com direito a pedido de música, né, Clayton? Do maridão. É. Então, vamos cantar? Simbora. O que você escolheu pra gente, a primeira, pra gente começar? Um clássico do Bob Dylan. Opa, então bora lá, pra começar bem a sexta-feira. Em 1992, o Guns N' Roses regravou. É um hino da música. Bora lá, então? Clayton Porfírio Simbora. aqui no Manhã Total. Simbora! Simbora! Essa canção é um clássico. Meu amigo Gustavo. Mama, take this bad from me. Oh, I can't use it anymore. It's get dark, too dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knock it on heaven's door. Oh, hey, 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 yeah, yeah. Knock, knock, knock it on heaven's door. Knock, knock, knock it on heaven's door. Knock, knock, knock it on heaven's door. Hey, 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 yeah. Mama put my guns in the ground. Oh, I can't shoot them anymore. That cloth black Larry is coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knock it on heaven's door. Oh, hey, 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 yeah, yeah. Knock, knock, knock it on heaven's door. Knock, knock, knock it on heaven's door. Knock, knock, knock it on heaven's door. Hey, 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 yeah. Que delícia! Clayton, sua referência na música MPB, pop, pop rock? É, na verdade eu já participei em banda baile, né? Então, Toca de tudo um pouco. A banda baile é um saladão. É verdade. Você toca de
de Guns N' Roses a Frank Sinatra. Barzinho também tem muitos pedidos, né? Barzinho também. O cantor tem que ser completo, tem que ser eclético. Tem. É para atender a... Agora, assim, tem uns segmentos, né? Eu, assim, no meu caso, eu optei mais pelo MPB, o pop, o rock. E é uma delícia te ouvir. Né? O sertanejo não é preconceito, não, mas eu não me identifico muito com o sertanejo. A minha voz não dá certo com o Mas sertanejo. arrisca de vez em quando a gente pede. Nós vamos fazer uma pausa aqui no nosso bate-papo, porque é hora do nosso intervalo. E no próximo bloco, eu vou dizer quem foram os ganhadores dos pares de ingressos para o grande show do Erasmo Carlos, que acontece neste domingo em Uberlândia, no Center Shop. É mais uma super edição do Center Shop Festival. E neste universo delicioso da música, ao vivo aqui no Manhã Total, Clayton Porfírio, ele continua com a gente. E vamos de música pro bloco? Vamos Bora, lá? O que você escolheu bora. pra gente agora? Cazuza Opa! e Arnaldo Brandão. Um rápido intervalo, a gente Disparo volta já contra já. o sol, sou forte, sou por acaso. Minha metralhadora cheia de mágoas. Eu sou um cara cansado de correr na direção contrária, sem pódio de chegada ou beijo de namorada. Eu sou mais um cara. Mas se você achar que eu tô derrotado, saiba que ainda estão rolando os dados, pois o tempo não para. Dias sim, dias não, eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. E eu volto com música com Clayton Porfírio. Clayton, Bora, Erasmo Carlos também é uma Tremendão, referência hein? pra você, hein? Tremendão. Nossa, marcou décadas e épocas importantes na nossa vida, né? É a enciclopédia da música brasileira. É bom demais, não é? Ouvi-lo? Demais. Agora vamos de mais música então, animar a nossa sexta-feira. O que você vai escolher pra gente? Vamos chamar o síndico, o Tim Maia? Ah, esse é bom. Chamar o síndico é ótimo à noite, não é não? Mestre Tim. Essa aqui também tem 1000 regravações com vários artistas. Uma luz azul me guia, com a firmeza e os lampejos do farol. E os recifes lá de cima me avisam dos perigos de chegar. Angra dos Reis e Ipanema, Iracema e Itamaracá, Porto Seguro, São Vicente, braços abertos sempre a esperar. Pois bem, cheguei, quero ficar bem à vontade. Na verdade eu sou assim. Descobridor dos 7 mares, navegar eu quero. Tim Maia. Ai. Vamos mais uma? Lulu Simbora. Santos. Pode ser, pode ser. Qual que você vai escolher do Lulu? Ah, esse aqui, ó. Tudo bem. Tudo bem. Linda. Vamos lá, Lulu Santos, aqui no Manhã Total dessa sexta-feira. Canção. Com Clayton Porfírio. Já nem tenho dedos Essa pra é bonita. contar de quantos barrancos despenquei, de quantas pedras me atiraram, ou quantas atirei. Tanta farpa, tanta mentira, tanta falta do que dizer. Nem sempre é so easy se viver. Hoje eu não consigo mais me lembrar de quantas janelas me atirei, nem quanto rastro de incompreensão eu já deixei. Tantos bons quantos maus motivos, quantas vezes desilusão. Quase nunca a vida é um balão, mas o teu amor, cantei, Patrícia, me cura. Vou arriscar não, sua voz é melhor. De uma loucura qualquer,
encostar no teu peito. Se isso for algum defeito, por mim tudo bem. Ai, que delícia, gente. Recebendo aqui Clayton Porfírio, esse grande músico fazendo sucesso em toda a região. Prazer Telefone é pra meu. contato, Clayton. 91000682. É, fazer essa noite ficar especial, viu? Muito obrigada pela presença, Gustavo. Prazer também tê-lo aqui, viu? Parceirão Gustavo, brother, aqui, ó. Sucesso pra você e volte mais vezes aqui. Adorei recebê-lo. Prazerão, viu? Um ótimo dia pra Seu você. programa tá de parabéns. Equipe, a galera aí Obrigada. especial. Obrigada, Clayton. Certo? Prazer Eu recebê-lo. espero vocês lá. Tá certo. Bom? Um beijo pra você aí de casa. Beijão, Excelente galera. final de semana. Um final de semana supipa. Com Deus. Até segunda. Tchau. Vamos de música, Clayton? Simbora. Bora. Só no passinho. Terra Brasilis, caciques, facção da cor do sangue, de um povo alienado do sangue negro, dinheiro desviado do pão e circo, segredo desvendados, metralhadora de mentiras e ilusões, o país todo, no conto do vigário, do porco sujo, perfil incendiário na lama verde, e o povo de otário.